E aí galera, beleza? JL novamente. Ó, estou aqui com esse Mob, tá? Fire Evo 4 cilindros. Já tiramos fora aqui o motor dele. Está aqui o motor. Tava com barulho muito forte no motor, na parte de baixo. E primeiro passo, a gente tirou o cárter fora, fez uma limpeza no pescador que estava bem obstruído. E depois demos partida no carro e continuou o mesmo barulho. Tiramos o cabeçote fora e olha só a surpresa aqui, ó. A luz de óleo estava acesa, né? Olha lá o guia de bala. O guia de bala também lembrou bem que a luz de óleo estava acesa desse carro. Eu vou causar uma polêmica aqui porque é o seguinte, pessoal, ó, esse pistão aqui, ele tava fazendo muito barulho. Aqui vai ter que abrir cilindro, tá? Tem que ver se dá para abrir cilindro ainda ou ter que encamisar esse cilindro aqui. Foi apenas ele que quebrou aqui, ó. Quebrou o pistão, tava fazendo muito barulho na parte de baixo. Barulho de saia mesmo batendo. E o que acontece aqui? Tava fumando muito, luz de óleo piscando e esse barulho, certo? Só que esse motor aqui, pessoal, é o quarto motor que a gente desmonta. E o que acontece? A maioria dos motores desses que a gente desmonta aqui é para fazer parte de fumaça, tá? Se medir o cilindro e medir o pistão, em um outro caso que o pistão não está quebrado, se medir, até nesses aqui, ó, nesses 3 cilindros aqui, ó, se medir o pistão e medir cilindro, vai estar bom de medida. Porém, fica fumando, por quê? Porque o anel ele perde a pressão, né? Aí a gente vai lá, brune o cilindro e troca os anéis. Porém, 2 casos desses que a gente pegou para fazer na oficina, a gente reparou que o pistão estava trincado. O pistão estava trincado. E aonde que ele trinca? Geralmente no lado do bico, onde o bico injetor aqui injeta, sentido de onde o bico injetor injeta. E ele fica a gente percebe uma trinca nele, que a gente consegue, depois que desmonta, até tirar o pedaço que está trincado fora. E nesse caso aqui, eu acho que esse pedaço trincou e caiu para dentro do cilindro, né? Ele quebrou dentro do cilindro e aconteceu essa ruaça aí, né? Infelizmente aqui vai ter que fazer esse cilindro aqui. Se os outros cilindros tiver bom, pistão tiver bom, mantém o mesmo, faz apenas um cilindro. O motor é novo, tá, pessoal? KM baixo. Não tem por que retificar o motor completo se tiver tudo dentro da medida. Lembrando, tem que estar tudo dentro da medida. Esse vídeo aí é para deixar vocês espertos quando for desmontar esse motor Fire Evo aí, tá? Motor Fire Evo com o formato desses pistões aqui, ó, tá vendo? Todos desse motor, ó, Uno, Mob, que a gente pegou para desmontar, o pistão estava trincado. Aonde que ele trinca? Na canaleta. Então, se vocês pegar para fazer troca de anel ou fazer o motor e tiver que usar o mesmo pistão, tem que olhar bem atentamente no pistão para ver se não está com a trinca, porque já é o quarto que a gente pega com o mesmo defeito. Beleza, pessoal? Não dá para identificar a causa, tá? Nunca vi pistão trincado dessa maneira. Geralmente, todos os motores que a gente pega para fazer, a gente coloca os bicos na máquina para bater lá os bicos e ver se está equalizado. E eu até achei que poderia ser bico. Da última vez eu bati, coloquei na máquina e estava perfeito os bicos, cara. Então, assim, é só vocês ficarem espertos mesmo. Porque isso aqui pode acontecer depois que vocês fizerem uma eventual troca de anel ou montagem de motor. Aí acontece isso aqui, você vai ter que pagar o motor inteiro para o cliente. Beleza? Pessoal, se inscreva no canal, ativa o sininho e dá o like aí. Beleza? Qualquer dúvida, estou à disposição nos comentários.